Gente, começando mais uma missão. Dia da Federação. Caracas. Capital da Federação, com Logan. Ele está sendo pontual. Hora de ganhar a máscara. Essa bela noite de fogos. Dos dados. Alvo confirmado. Missão liberada. Copiado, Scarecrow. Câmbio desligo. Vamos lá. Olha só que chique, que irado. Putz grila, meu. Borda segura, vamos descer. Eles cegos. Cara na mesa, acaba com ele. Ótimo, vire à direita. Vamos cuidar dos outros dois. Com você, garoto. Alvos mortos, estamos limpos. Para o próximo andar. Mais inimigos abaixo. Não atirem. Temos três na mesa de pôquer aqui. À esquerda, um na cozinha, um a caminho. Esquerda, cozinha primeiro. Espere até ele chegar na cozinha e acerte os dois. Estamos com você. Movimentação no centro. Certo, detone esses caras. Limpo. Continue andando. Abrindo aqui. Sistema de energia atrás, vamos. Conecta.
Aqui achei o arquivo do Hulk. Se va a enterar. ¿Y si nos pillan? No nos pillarán. Confía en mí. Ok, vámonos. Epa, deberíamos preguntarle a Eduardo si va a venir. ¿Estás loco? Está de patrulla ahora mismo. Ah, seguro que se encuentra una forma de librarse de ella. Tú, amigo, no das más que problemas. ¿Qué? Espere eles ir embora. Putz grila, meu. Conquista desbloqueada, Bela Adormecida. Logo abaixo, por cima dele, vamos em silêncio. Certo, acabe com ele. Não tão certo. Lembre-se. Temos que desligar os elevadores. Acabe com a chance de fugir. Estou com o banco na ala oeste. Nos encontramos na junção para cortar os secundários. Comigo. Continuando por aqui, uma fase furtiva, né? Legal essa variação de guerra para uma fase furtiva. Vejo 5 alvos adiante. Se ven más arrechos sin luz. Grupo grande, vamos precisar surpreendê-los. Acerte a TV. Esquerda. La cerveza se va a calentar si no vuelve la luz pronto. Es la mejor orden que me han dado. ¿Qué coño está pasando? Derruben. ¿Quién apagó la luz? Por allá, por allá. ¡No lo veo! ¿Cuántos hay? ¿Qué coño es esto? ¡Que manden refuerzos!
Foi eu que apaguei a luz, brother. Por allá, por allá. Allá están. No los veo. ¿Cuánto hay? ¿Qué coño es esto? Que manden refuerzos. Prende esa luz ya. Verifiquem os cantos. Limpo. Estamos entrando pela esquina nordeste. Entendido. Estou quase na sala de controle. Vai ajudar o Hash. Eu engato as cordas. Desliga a energia dos elevadores. Parece que temos companhia. Bang bang. Que eu cubra a nossa saída. Engate nas cordas. Pegue a sua corda. Precisamos ir. Lá vem eles. Vai logo, é. Conquista desbloqueada. Precisamos entrar agora. Bang bang.
Munição baixa, putz grilo. Aqui a arma dos caras, a Bison. Posicionando. Aqui também. Certo, vamos nessa. Droga, ele não está aqui. Ash. Peguei ele. Pegamos o cara. Ele sabia que viriam. Cadê o Rock? Cadê Eu ele? Sei. Ninguém sabe. Ash. Você tem 5 segundos para dar as coordenadas do Rock. Ele não está aqui. 3, 2... A localização está aí, em um arquivo criptografado. Ora, ora, ora. Se não é o morto-vivo... Rock. Sabia que você seguiria as migalhas de pão. Você tentou matar o meu pai, seu merda! Ash! Os filhos de Elias Walker. Garotos fazendo o trabalho de homens. Cadê você, Rock? Onde eu estou não importa. O que importa é que há 10 anos os Ghosts me deixaram para morrer nesta cidade. E a partir dessa noite, Elias vive com a lembrança de ter mandado seus filhos para a morte. Foi uma armação. Vamos! É a missão comprometida. Tentando uma extração aérea a partir do 52º piso. Entendido, testores. Preparando a equipe de emergência no novo ponto de encontro. Lá dentro fora. Galera, bom trabalho, vocês dois. Agora vamos dar o fora daqui. O laptop do Ramos foi bem danificado, mas a Nora descobriu algo. Ele se move a cada 12 horas, mas nas próximas 12 sabemos onde.